Fala, gente, hoje vai começar um vídeo floresta que tem duas saídas. Se inscreva no canal e a meta é 10.000 likes. Então, vamos. Aí o câmera vai escolher. Por ali. Vai dar certo. A gente precisa passar com muito cuidado. Pronto, começa a passar. Olha, tá aqui, ó. Ai, câmera. Tem uma de coisa aqui. Vai, anda. Aqui, ó. E lembra, gente, que é só tá visitando de dia. Porque de noite é macabro. É que é de noite que fica mais difícil. Se você quiser que eu vá de noite, deixa aí nos comentários. Mas a gente tá chegando aqui ainda. Aqui, ó. Onde a gente fez um vídeo. Gente, então encerramos o vídeo por aqui.